Nesta edificação do Centro Histórico, que pertence à Prefeitura de Laguna, foram furtados um carro do município e fios de telefonia. Um boletim de ocorrência foi lavrado nesta segunda-feira sobre o caso. O carro já foi localizado pela polícia. Está na cidade de Canoas, região metropolitana de Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. De acordo com a Secretaria de Administração, todas as medidas cabíveis já foram providenciadas sobre o assunto. Ainda sobre furto em um departamento público de Laguna, um caso de criminalidade foi registrado também nesta segunda-feira, no Centro de Educação Infantil Pequeno Príncipe, em Cabeçuda. A Polícia Militar foi acionada após criminosos furtarem 7 televisores da unidade educacional. Um boletim de ocorrência foi lavrado. E uma tentativa de furto também foi registrada na paróquia Nossa Senhora dos Navegantes, do bairro Magalhães. O PPT foi acionado e o caso levado à delegacia de polícia civil da cidade. O suspeito que invadiu o local teria fugido sem levar nada, após o alarme de segurança disparar. Ninguém foi encontrado até o fechamento da reportagem. E um estabelecimento comercial no bairro Portinho foi invadido por um criminoso neste sábado. O autor furtou um computador, um notebook, impressora, televisão, cafeteira e outros objetos. Em buscas no local, foi encontrado um boné que pode ser do suspeito, mas os produtos furtados não foram encontrados. O caso está na Delegacia de Polícia Civil. Sobre todos os casos citados na matéria, nossa equipe apurou com a Polícia Civil de Laguna sobre uma possível ligação entre os criminosos suspeitos. Em resposta, foi informado à nossa equipe que estamos cientes da situação e estamos investigando. Até então, não podemos dizer se há relação entre eles. Nesta hora, o setor de investigação e capturas da delegacia da comarca está indo a um dos locais, onde ocorreu o furto de alguns televisores. Essas foram as informações repassadas pela Polícia Civil de Laguna.